termina no México a reunião do G20, que reúne as maiores economias do mundo. Aqui no G20, a presidenta Dilma Rousseff deixou claro que o Brasil está preparado para ajudar, mas não tem a receita para solucionar a crise. Aprovado o texto da Rio Mais 20, que será levado aos chefes de Estado. E presidenta Dilma destaca a importância do documento. É um grande avanço e é uma vitória, porque eu não conheço nenhuma reunião ambiental que tenha tido um documento prévio acordado entre as partes. E você vai ver também nesta edição do NBR Notícias. Terminam os diálogos para o desenvolvimento sustentável, que escolheram 30 recomendações da sociedade para encaminhar aos governantes. Produtos brasileiros ganham destaque durante a Conferência das Nações Unidas. Artesãos, agricultores familiares e extrativistas expõem na Praça da Sociobiodiversidade. E venda de produtos já é recorde na Rio Mais 20. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. O documento final da Rio Mais 20 foi aprovado na madrugada desta terça-feira. O texto agora será levado aos chefes de Estado. A reunião de líderes de governo começa amanhã e a presidenta Dilma Rousseff volta do encontro do G20 no México para participar da Conferência das Nações Unidas. Nós vamos agora ao vivo ao Rio de Janeiro, nos estúdios da NBR, com Renata Soares. Renata, boa noite. Boa noite, Renata. Bom, a terça-feira foi decisiva aqui na Rio Mais 20. Depois de muita negociação entre as delegações que representam 193 países que participam da conferência, o documento final foi aprovado e começa a ser analisado amanhã pelos 40 chefes de Estado que já estão no Rio de Janeiro e outros 90 que vão chegar até sexta-feira. As negociações foram intensas. Houve muito entre e sai das salas. As reuniões vararam a madrugada. Mas o texto foi fechado e aprovado pelos quase 200 delegados que estão na Rio Mais 20. E agora vai ser levado para a discussão dos líderes mundiais que, a partir de amanhã, vão se reunir na conferência. Os coordenadores brasileiros, como país anfitrião, receberam um texto de um pouco menos de 40% acordado e hoje temos um texto 100% acordado pelos 193 integrantes desse comitê preparatório. Este foi um processo transparente e inclusivo. E eu acho que essa, desde já, é uma das marcas aqui da conferência Rio Mais 20. O documento sugere investimentos em energia renovável, a colocação em prática dos compromissos sobre mudanças climáticas, reforça a importância da segurança alimentar e pede aos países que ratifiquem a Convenção das Nações Unidas sobre o direito do mar, proibindo a pesca predatória e ilegal. O documento da Rio Mais 20 ainda fortalece o PNUMA, Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, dentro da estrutura da ONU. Sobre os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, a proposta é que entrem em vigor em 2015. Até lá vão ser formatados por uma comissão de 30 membros da ONU. Os recursos vão sair de instituições financeiras regionais e internacionais. O texto esclarece que os países têm responsabilidades diferenciadas com o desenvolvimento sustentável. Para isso, os países ricos são incentivados em transferir tecnologia e capacitar os países em desenvolvimento. Eu acho que nós temos aqui um aspecto extremamente importante de revisão dos objetivos do milênio, e uma recomendação do próprio painel de alto nível de sustentabilidade do secretário-geral que tiver onde participar, e que oferece como caminho essa recomendação os objetivos do meio sustentável. E houve um acolhimento disso com um olhar, um processo absolutamente transparente, objetivo de construção e de definição de como é que nós vamos ter isso nos prazos, com um mandato definido. Em relação a Rio 92, a Rio Mais 20 trata a questão do desenvolvimento sustentável de uma forma mais ampla.
Além da preservação do meio ambiente, o documento da Rio Mais 20 chama atenção para a urgência de se erradicar a extrema pobreza, gerando empregos a partir de uma economia sustentável, a economia verde e de um piso social, uma renda mínima associada a projetos de inclusão que utilizem tecnologias limpas e inteligentes. Daqui a pouco a gente volta com mais notícias daqui da Rio Mais 20. Voltamos agora ao estúdio da NBR em Brasília. Renata? Obrigada, Renata, e até já. E no México, a presidenta Dilma Rousseff falou sobre a importância da aprovação do documento que será levado aos chefes de Estado durante a Rio Mais 20. É um grande avanço e é uma vitória, porque eu não conheço nenhuma reunião ambiental que tenha tido um documento prévio acordado entre as partes. Então, eu acho que a gente tem de comemorar, assim como uma vitória do Brasil, ter conseguido aprovar um documento que seja um documento oficial entre os diferentes países, contemplando posições distintas. Porque não tem só, desculpa, mas não tem só europeus, não tem só asiáticos, não tem só países do G77, são todos. Cada um é um voto e cada um tem a mesma consideração que o outro, ou então não tem reunião possível entre países. E o Brasil vai repassar 10 bilhões de dólares ao Fundo Monetário Internacional para ajudar no combate à crise internacional. O anúncio foi feito em Los Cabos, no México, durante reunião do G20, grupo que reúne as maiores economias do mundo. A crise financeira na Europa foi discutida durante o segundo dia do G20, que reúne as maiores lideranças do mundo. A presidenta Dilma destacou que houve consenso entre os países de que a recessão vem sendo gerada por causa das dívidas públicas e privadas e que as medidas devem ser tomadas no tempo certo para atender às necessidades dos mercados e das populações mais afetadas. Ressaltou ainda a solidariedade entre os países europeus para ajudar a driblar a crise. A presidenta Dilma anunciou também os valores que o BRICS, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, vão repassar como aporte para o Fundo Monetário Internacional. Serão 43 bilhões da China, 10 bilhões do Brasil, 10 da Rússia, 10 da Índia e 2 bilhões de dólares da África do Sul. Segundo a presidenta, os países emergentes e em desenvolvimento querem a retomada das negociações de Doha para que a economia mundial seja mais justa, para não aumentar os desequilíbrios globais e comprometer o desenvolvimento. Ainda segundo a presidenta Dilma, o Brasil está preparado para ajudar, mas não tem a receita para solucionar a crise. Nós enfrentamos várias crises, nós temos uma vivência. O que nós aprendemos? Nós aprendemos a valorizar inflação baixa, nós aprendemos que isso é um valor, nós aprendemos que temos de ter bancos sólidos, que tem de ter controle e fiscalização. Então, nós temos um processo. Nem por isso a gente pode chegar e ficar, vamos dizer assim, entre parênteses, deitando regra. Pela manhã, no México, a presidenta Dilma Rousseff se reuniu com a chanceler alemã Angela Merkel. Durante o encontro, as duas trataram da crise na Europa. A presidenta Dilma também se encontrou com o presidente espanhol Mariano Rajoy. Os chefes de Estado participam de cúpula dos chefes de Estado do Rio Mais 20, que começa amanhã. E terminou a rodada de negociações dos Diálogos para o Desenvolvimento Sustentável. Sugestões de vários países sobre energia, água e cidades sustentáveis serão encaminhadas aos líderes mundiais. Nós vamos voltar ao vivo agora ao Rio de Janeiro com Renata Soares, com mais informações sobre a Rio Mais 20. Renata, é com você. Pois é, Renata, depois de 10 debates da sociedade civil, terminou hoje os Diálogos para o Desenvolvimento Sustentável. Agora, as 30 recomendações definidas nesses painéis vão ser encaminhadas aos chefes de Estado aqui na Rio Mais 20. Os diálogos foram um debate paralelo à discussão do documento oficial da Rio Mais 20, negociado entre chefes de Estado. Foram 10 plenárias que reuniram cerca de 1.300 pessoas por dia e muita gente participou de mais de um painel. Participei de uns 5 diálogos. Energias sustentáveis, produção e consumo conscientes, oceanos, um pouquinho do Fórum de Água ontem. Foram 4 dias de debates que contaram com a contribuição de especialistas e a participação, às vezes, acalorada da plateia.
Para cada tema, foram escolhidas 3 recomendações que vão ser encaminhadas aos governantes presentes à Rio+20. Mas essas sugestões não vão ser obrigatoriamente adotadas pelo documento final. Apesar de ser em paralelo da reunião dos chefes de Estado, ele tem uma importância porque é participativa para a sociedade civil. Então, embora não tenha o mesmo peso decisivo, vamos dizer assim, a partir dessas reuniões saem encaminhamentos que vão pleitear junto aos chefes de Estado algumas metas. Para outros, a participação de segmentos da sociedade na discussão pode chamar a atenção dos governantes para o problema. Quando há uma preocupação, né, com o futuro que nós queremos, ele é muito bem-vindo. Salienta a importância e o quão tem sido importante, na verdade, a sociedade parar para perceber que precisa ser feito algo. E quando eu vejo o mundo, os governantes, né, a população mundial tendo essa preocupação de fazer um mega evento como esse, para discutir propostas que venham a somar, né, com um futuro melhor, eu vejo isso como algo muito, muito importante, muito relevante, sim. De acordo com o ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República, Gilberto Carvalho, cerca de 14 mil ativistas participam também da Cúpula dos Povos e existem ainda mais de 1000 atividades nacionais e internacionais. Segundo ele, a participação social vai fazer da Rio+20 um marco entre as conferências da ONU. Não há possibilidade de pensarmos em desenvolvimento sustentável sem esse pilar fundamental da participação democrática. Enquanto em alguns lugares do mundo se prega a retração econômica, a recessão e a diminuição de direitos e de democracia, nós afirmamos que o único caminho possível para encontrarmos o caminho real, a perspectiva real do desenvolvimento sustentável é colocar mais gente à mesa da discussão. A agricultura familiar responde hoje por 70% dos alimentos consumidos no Brasil e por aproximadamente 28% do que se exporta. Condições diferentes de trabalho no campo, segundo o ministro do Desenvolvimento Agrário, Pepe Vargas, que reforçou durante a Rio+20 a necessidade de garantir assistência técnica específica a produtores da agricultura familiar. Para agricultores que produzem já em base orgânica, nós precisamos de uma TER diferenciada, uma assistência técnica diferenciada, voltada para essa questão da agroecologia. Mas também tem um outro trabalho importante, que é para os agricultores que produzem de maneira tradicional, nós também oferecermos uma visão de sustentabilidade e estamos, a partir de 2012, assumindo o compromisso de, em todas as chamadas públicas de assistência técnica, incluir a assistência técnica do manejo sustentável, né, do manejo do solo, da água e dos insumos. Com que objetivo? Com o objetivo de que mesmo aqueles que produzem de forma tradicional, né, venham a reduzir muito o que usam de agrotóxicos, porque ainda se usa muito agrotóxico no Brasil. O Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES, firmou hoje aqui na Rio+20 um compromisso com outros 18 bancos estrangeiros para ampliar o financiamento de projetos ligados ao desenvolvimento sustentável e inclusivo. Estes concessão de crédito, de uma maneira preliminar, somou no ano passado por esses bancos cerca de 89 bilhões de dólares. E o nosso objetivo daqui para frente é ampliar o apoio dos bancos de desenvolvimento à sustentabilidade e ao desenvolvimento socialmente inclusivo. Na Arena Socioambiental, que está montada no Museu de Arte Moderna, no centro daqui do Rio de Janeiro, um espaço reúne o trabalho de agricultores familiares, extrativistas e artesãos. A expectativa dos expositores é chegar a 3 milhões de reais em vendas até o final da Rio+20. A repórter Ana Gabriela Salles esteve por lá e nos mostra agora algumas das novidades sustentáveis da feira. Foi na delicadeza do bordado que a paraibana Ana Glória descobriu mais que um talento, uma forma de gerar renda para ela, a família e a comunidade. Ana preside a Cooper Única, que envolve 18 cooperativas de artesanato em 12 estados. A venda dos produtos beneficia 2 mil mulheres. Gera renda para todas as comunidades, né? O resultado está sendo maravilhoso. São bolsas, bijuterias, roupas, uma verdadeira vitrine do projeto Talentos do Brasil, que coloca a sustentabilidade
comunidade no auge da moda, aproveitando a matéria-prima de cada região. O objetivo desse projeto é justamente de promover as matérias-primas da sociobiodiversidade, agregando valor a esses produtos e traduzindo num produto de moda sustentável. Para matar a fome, uma castanha típica do Cerrado, o baru, altamente nutritivo. Adalberto é um dos agricultores familiares de Minas Gerais que vendem a castanha para o PAA, Programa de Aquisição de Alimentos, e também para a merenda escolar. Nós temos um trabalho altamente sustentável, porque ele vem do extrativismo, onde as pessoas estão aprendendo a preservar, tirar a renda. Nós estamos com desenvolvimento social, econômico e ambiental, tudo junto. Um grupo de seringueiros veio um pouco mais de longe, da região norte do país, para trazer uma técnica de borracha totalmente natural. A matéria-prima está aqui. Eles misturam o látex da seringueira com pó da madeira para fazer uma série de produtos, como potes, suportes e toalhas de mesa. O projeto dos chamados encauchados de vegetais da Amazônia beneficia mais de 1.200 famílias, muitas delas de indígenas. É um produto muito resistente, ele é eterno, Ele é resistente à quentura, resistente à durabilidade e é um produto que a gente vende com garantia. É maravilhoso, né? É um recurso, você vê que você tem aqui a questão da padronagem, né? A variação da padronagem, ela é totalmente impermeabilizada, mas de um produto natural e resistente ao calor. Então a gente pode usar vários recursos. Aqui os cantos de panela também são... As cores são cores naturais, né? Eles adotam práticas de conviver no tempo, respeitando o fluxo da natureza. E a gente quer fortalecer e mostrar para o mundo que é possível viver e conviver, e que essas populações têm um papel muito importante. Então a gente quer mostrar para eles a riqueza dos biomas brasileiros e a riqueza das populações que vivem nele, e também os produtos maravilhosos que são possíveis de se encontrar dentro desses biomas. Se você quiser acompanhar a programação da conferência, é só acessar o site da Rio Mais 20. Voltamos agora aos estúdios da NBR em Brasília. Renata? Muito obrigada pelas informações, Renata, e até amanhã. E hoje no programa Bom Dia Ministro, Fernando Bezerra da Integração Nacional também falou sobre a participação do Ministério na Rio Mais 20. O Ministério da Integração apresentando essa obra, falando do trabalho que a gente está tendo, os cuidados em relação à preservação dos achados arqueológicos. Inclusive, o maior sucesso é uma preguiça gigante que existia aí no sertão há mais de 12 mil anos. E essa preguiça está em bom estado de conservação, e a quantidade de crianças e escolas públicas do Rio que tem aparecido no estande do Ministério da Integração é impressionante. Mas isso tudo é para poder dizer que a gente alia crescimento, desenvolvimento com o conceito de sustentabilidade, com o conceito da preservação da nossa história, das nossas raízes culturais. É isso que a gente quer com a obra da transposição, aproximar a água daqueles que precisam da água no interior do Nordeste. Mais de 10 mil atendimentos foram feitos pela Controladoria Geral da União no primeiro mês da Lei de Acesso à Informação. Em um mês de Lei de Acesso à Informação, o governo já recebeu mais de 10 mil solicitações e dúvidas sobre dados públicos. INSS e Banco Central estão entre os que mais recebem pedidos de informação. Mais de 6 mil já foram respondidos e, segundo a CGU, o restante terá retorno no prazo legal, que é de 30 dias. É uma clara demonstração, esse alto número de informações já respondidas, que o Poder Executivo Federal, de fato, está preparado para atender o que estabelece a Lei de Acesso à Informação. A Lei de Acesso à Informação determina que os órgãos públicos federais, estaduais e municipais coloquem na internet dados sobre suas atividades em linguagem clara. Só não serão fornecidas ao cidadão informações consideradas sigilosas, como, por exemplo, aquelas que coloquem em risco a segurança nacional, atrapalhem as investigações policiais e ainda informações pessoais. O atendimento pode ser feito também por telefone ou de forma presencial nos serviços de informação ao cidadão, os chamados SICs, já instalados em todos os órgãos públicos federais, como nos Ministérios da Justiça, da Previdência e na Embrapa. O Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão também criou um guia na internet, onde o cidadão tem acesso a informações de 870 serviços,
como seguro-desemprego, imposto de renda e aposentadoria. Estes 870 serviços catalogados, eles já estão detalhados, tanto do ponto de vista de como obter, do que o cidadão precisa apresentar de documentos, de onde ele tem que ir e daqueles que, inclusive, podem ser acessados diretamente pela internet, de casa, sem a necessidade de deslocamento. Para mais informações, basta acessar o endereço que está na tela. Tornar o grão do café mais resistente. Uma técnica desenvolvida pela Embrapa promete melhorar a qualidade do produto e torná-lo mais competitivo. Hoje, o Brasil é considerado o maior produtor mundial de café. O café é uma bebida produzida a partir dos grãos torrados. Pode ser servido quente ou gelado. Pode ser amargo, forte, solúvel, orgânico e até descafeinado. Cada um tem uma preferência. Nailton já fez a escolha dele. Eu prefiro um sabor mais elevado, uma acidez melhor. Eu gosto de apreciar o café. E não é só o sabor do café que atrai os consumidores. Para este empresário, o aroma do cafezinho também é um ingrediente importante. Não só o sabor, mas o aroma do café é sensacional. O aroma faz com que a gente realmente venha tomar aquele cafezinho quente, aquele sabor gostoso, sabor Brasil, né? O café que tanto atrai os brasileiros foi alvo de uma pesquisa da Embrapa que tem como ideia melhorar a qualidade deste produto. O Brasil é o maior produtor mundial de café, com 36% do mercado e o segundo maior consumidor. O estudo dos genes do café pela Embrapa começou em 2006, mas o resultado da pesquisa só foi reconhecido e patenteado pelo Instituto Nacional da Propriedade Industrial em abril deste ano. A técnica tem como principal objetivo melhorar a qualidade do café no Brasil. A nossa patente é um subsídio para pesquisadores que desenvolvem projetos de transgenia em café. Pesquisadores que queiram transformar o café com genes de resistência à praga ou com genes que acarretem propriedades organolépticas desejáveis, como baixo teor de cafeína, o sabor do café e assim por diante, podem se valer desse promotor para fazer os seus projetos de desenvolvimento de transgênico. A pesquisadora também acredita que a técnica desenvolvida pela Embrapa pode contribuir para a redução do preço do produto. O mercado ganha uma possibilidade de dispor de um produto de maior qualidade, talvez com um preço mais baixo. Então, o ideal para o mercado é que se consiga produzir algo melhor e mais barato do que o que a gente já tem disponível. Quanto melhor o café, claro que você vai gostar mais, para quem é um bom apreciador de café. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.